Pica-pau. Um pistoleiro sem solução. Uma distribuição MCA. Versão brasileira BKS. Eu quero um cavalo pra poder galopar, então no embalo novos rumos tomar. Mas que mal educado, podia pelo menos pedir desculpa. Desculpe por te derrubar. Olhe, pode ficar com a escritura da minha casa. Ela vive assombrada pelo fantasma do Wild Bill Hickok. E eu vou embora. Olha só, pé de pano, ele deu a escritura da casa pra gente. O velho deu a escritura para aquele pica-pau. Tenho que pegar esse documento e então a casa será minha. Eles estão entrando. Vou assombrar a casa e afastá-los daqui. O meu nome não é Wild Bill Hickok. Mas que diabo, não consigo dizer meu nome sem... Hickok. Eu merecia isso. Pode ficar como na sua casa, ela é toda sua. Estão lá embaixo agora. É melhor começar a agir. Não se preocupe com nada, pé de pano. Essa história de fantasma não existe. Isso, pé de pano. Eu já disse que fantasma não existe. Deve ter sido vento. Vamos dar uma olhada. Era só um ratinho. Ela disse que o velhote estava com medo? Quem é que tem medo de uma porcariazinha de fantasma igual a esse? Este é o velho truque do aspirador. Sempre funciona. Não vai embora, seu fantasma, vai embora. Ah, mas que divertido. Foi só a nossa imaginação. Não concorda comigo, pé de pano? Esse vai assustar esses dois bobocas completamente. Vamos, pé de pano, vamos explorar a nossa casa nova. Yahoo! Yahoo! Sou o Cavaleiro Fantasma do Céu! Você é o fantasma do Wild Bill Hickok. Não fale! Não fale, Hickok! Hickok! Você viu isso? Ele não é fantasma. Essas pestinhas têm que ir embora daqui. Você viu só aquele cara tentando assustar a gente. Eu também vou assombrar um pouco. Ora, esse pica-pau boboca pensa que pode me assustar. O que está fazendo aí, seu fantasma? Fecha a porta, pé de pano. Parem a música! Parem a música! Agora eu me queimei! Estou queimando! Quando eu pegar este pássaro, ele vai se arrepender por ter se metido com Wild Bill.
Puxa, desta vez foi por pouco. Eu te peguei desta vez, pica-pau. Onde está você? Eu lhe trouxe um presentinho, seu Wild Bill Hiccup. Não fale essa palavra!